Uma vez vou passar um singuladão do Detran 2019. São 40 questões. Vai ser com dicas e comentários. Eu vou passar para vocês o sumário das 40 questões. Serão legislação de trânsito com 8 questões. Direção defensiva, 6 questões. Norma de circulação, 5 questões. Placa de sinalização, 5 questões. Infrações de trânsito, 5 questões. Meio ambiente e cidadania, 4 questões. Mecânica básica, 4 questões. E primeiros socorros, 3 questões. Então vamos dar início ao nosso simulado. Vamos iniciar mais um simuladão do Detran 2019. São 40 questões, todas comentadas e muitas dicas. Então vamos dar início ao nosso simulado. Vamos iniciar com legislação de trânsito. Questão de número 1. Os sinais de trânsito, além de serem escritos em placas e pintadas no litro da via pública, pode ainda ser: letra A, luminosos e sonoros; letra B, luminosos e hipogestos; letra C, sonoros e hipogestos; e letra D, luminosos, sonoros e hipogestos. Veja a questão e marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. Pode ser ainda luminosos, sonoros e hipogestos. Veja que aqui está referindo aos sinais de trânsito, porque além de serem escritos em placas e pintado no litro da via pública, ainda pode ser luminosos, sonoros e hipogestos. Veja aqui uma dica que eu dou: é geralmente a alternativa mais completa, quando está repetindo aqui, ó, letra A, luminosos e sonoros; letra B, luminosos e hipogestos; letra C, sonoros e hipogestos. A que estiver mais completa é a alternativa correta. Aqui é a letra D, luminosos, sonoros e hipogestos. Vamos à próxima questão. Questão de número 2. Chama-se passagem de nível. Letra A, todo cruzamento no mesmo nível; letra B, cruzamento sobre pontes e viadutos; letra C, todo cruzamento de nível rodoviário; e letra D, todo limite lateral de uma pista de rolamento. Veja a questão e marque a alternativa correta. A alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. Todo cruzamento de nível rodoferroviário. Essa é a alternativa correta. Cuidado não marcar todo o cruzamento do mesmo nível. Muita gente pode se enganar e quando fala aqui na questão passagem de nível, aí ele pode se enganar e querer marcar a letra A. Aqui é uma pegadinha. Então, alternativa correta, marquem a letra C. E vamos à próxima questão. Questão 3. A importância e o objetivo da sinalização está em informar os usuários da via sobre: letra A, condições da via, restrições impostas ao trânsito e obrigações e proibições no uso da via; letra B, a situação do trânsito; letra C, a condição do veículo; letra D, a proibição de cometer atos de imprudência. Veja a questão e marque uma das alternativas.
A alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Condições da via, restrições impostas ao trânsito e obrigações e proibições no uso da via. Esta é a importância e o objetivo da sinalização. É informar aos usuários da via sobre condições da via, restrições impostas no trânsito e obrigações e proibições do uso da via. Veja, de novo, como anterior, sempre a questão mais completa é a que está correta. Aqui a letra B só tem a situação do trânsito, a letra C a condição do veículo, letra D a proibição de cometer atos de imprudências, todas incompletas e erradas. Vamos à próxima questão. Questão 4. As placas de sinalização têm por função, letra A, advertir, regulamentar e indicar. Letra B, regulamentar e educar. Letra C, advertir e regulamentar. E letra D, indicar e educar. A alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Advertir, regulamentar, indicar. Veja de novo que sempre a alternativa mais completa é a correta. Esta é uma dica que eu estou dando para vocês. Quando vocês estiverem na prova e ficar na dúvida sobre qual a questão, qual alternativa que vai marcar, marque aquela que estiver mais completa. Veja que a letra B é só regulamentar e educar. Está faltando advertir. A letra C, advertir e regulamentar. Está faltando indicar. E a letra D, indicar e educar. Está faltando regulamentar. Então, aqui eu deixo essa dica. E vamos à próxima questão. Questão 5. A sinalização de trânsito é feita por meio de letra A, placas, semáforos e pintura no solo, do solo. Letra B, marcos e marcas viárias, placas e barreiras. Letra C, marcas viárias, placas, sinais luminosos e gestos. Letra D, marcas viárias, sinais luminosos, gestos, sons, o apito, placas e dispositivos auxiliares. Veja a questão. Querendo pausar o vídeo, pode pausar. E marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. Marcas viárias, sinais luminosos, gestos, sons por apitos, placas e dispositivos auxiliares. Veja de novo que é a mais completa. A alternativa correta sempre é a mais completa. Quando estiver repetindo, placas, semáforos e pinturas de solo, aqui marcas viárias, placas e barreiras, letra C, marcas viárias, placas luminosas e gestos, a que estiver mais completa é a correta. Vamos à próxima questão. Questão 6. A forma de sinalização existente que prevalece sobre as regras de circulação e normas definidas por outros sinais de trânsito são os gestos. Letra A, dois condutores de veículos. Letra B, dois pedestres para executar a travessia da via. Letra C, e sinais luminosos. Letra D, do agente de trânsito. Veja a questão. E marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra D, do gesto do agente de trânsito. Veja aqui. A forma de sinalização existente que para ver que prevalece. É uma que prevalece, quer dizer, que está acima das outras.
sobre as regras de circulação e normas definidas por outros sinais. São gestos do agente de trânsito. Essa aqui está acima de todas as outras formas de sinalização. Então vamos agora para a próxima questão. Questão 7. Chama-se interseção a todo cruzamento. Letra A, semaforizado. Letra B, em nível, entroncamento ou bifurcação. Letra C, sobre ferrovias. Letra D, com a forma de rótula. Veja a questão, marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Em nível, entroncamento ou bifurcação. Essa é a alternativa correta sobre interseção a todo cruzamento. Em nível, entroncamento ou bifurcação. Veja que também que aqui ela está mais completa. Alternativa B. Vamos à próxima questão. Questão 8. Uma via caracterizada por interseções em nível, geralmente controlada por semáforo, com acessibilidade aos lotes lindeiros e possibilitando o trânsito entre as regiões da cidade, é uma via. Letra A, coletora. Letra B, local. Letra C, arterial. Letra D, de trânsito rápido. Veja a questão, pode pausar o vídeo querendo. Alternativa correta é a letra C, marca a letra C. Arterial. Esta é uma via arterial. A coletora, letra A, está errada, pois ela não é controlada por semáforos. Nem tem lotes lindeiros possibilitando o trânsito em regiões da cidade. A cidade, a local também. A letra B está errada. É somente para a local, localidade assim de prédios. Aí também não tem semáforos. E de trânsito rápido também. Ela é errado aqui também, porque também não tem semáforos também. E além do mais é uma via de alta velocidade, de 80 km, a máxima permitida. Então, a alternativa correta é a letra C, arterial. Vamos à próxima questão. Vamos agora a questões de direção defensiva. Questão 9. Em dia de chuva, com a pista escorregadia, a distância de segurança entre dois veículos deverá ser de: letra A, 4 segundos. Letra B, 2 segundos. Letra C, 6 segundos. Letra D, 10 segundos. A alternativa correta é a letra B. Aliás, é a letra A. Marque a letra A. 4 segundos. Veja que é a pista escorregadia. E em dias de chuva. Por isso é 4 segundos. Se fosse na pista normal, em dias normal, sem ser dias de chuva, seria 2 segundos. Lembre-se disso. Mas como está a pista está escorregadia e em dias de chuva, aí vai dobrar. Vai para 4 segundos. Vamos à próxima questão. Questão 10. O conjunto de leis que regulamenta o nosso trânsito é: letra A, o Sistema Nacional de Trânsito. Letra B, o Código de Trânsito Brasileiro. Letra C, o Código Nacional de Habilitação. Letra D, o Sistema de Veículos Automotores. Veja a questão, marque uma das alternativas e vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra B,
Marque a letra B. O Código de Trânsito Brasileiro, que é o nosso CTB. Esse é o conjunto de leis que regulamenta o nosso trânsito. É o CTB. Alternativa correta, letra B, o Código de Trânsito Brasileiro. Vamos à próxima questão. Questão 11. Respirar a fumaça produzida por automóveis traz prejuízo à saúde humana. O PROCONVE prevê ações que evitem esses danos através de: letra A, determinação do uso de máscaras; letra B, estabelecimento de cotas de consumo de combustível; letra C, incentivo ao uso de veículos a diesel; e letra D, controle de emissões de gases e de ruídos. Veja a questão e marque a alternativa correta. A alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Controle de emissões de gases e de ruídos. Esta é a alternativa correta. Aqui, o PROCONVE. O PROCONVE é o Programa de Controle de Emissões Veiculares. É a sigla do PROCONVE. É Programa de Novo de Controle de Emissões Veiculares, que prevê ações que evitem danos ao sistema através de controle de emissões de gases e de ruídos. Esta é a alternativa correta. Vamos à próxima questão. Questão 12. Na maioria das regiões do Brasil, o telefone de emergência, o 190, é usado quando se deseja acionar: letra A, a Polícia Militar; letra B, o SAMU; letra C, o resgate de corpo de bombeiros; e a letra D, a Polícia Rodoviária Estadual. Veja a questão. Marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra A. Marque a letra A, a Polícia Militar. Veja aqui, o telefone de emergência é o 190. Lembre-se, 190 é a Polícia Militar. Tem também o telefone aqui que pode confundir também a Polícia Rodoviária Estadual, mas aí o telefone é o 198 e aqui é o 190. Aqui a letra B, o SAMU, está errado; letra C, resgate de corpo de bombeiros, está errado; letra D, a Polícia Rodoviária Estadual, que é o 190. Complementando aqui a questão, vamos falar sobre as alternativas. O SAMU, o telefone, é o 192. O resgate de corpo de bombeiros é o 193, é o resgate do Corpo de Bombeiros. E a Polícia Rodoviária Federal e Estadual, como foi dito, é o 198. Vamos à próxima questão. Questão 13. O pagamento de multa poderá ser efetuado até a data do vencimento expressa na notificação por: letra A, 100% do seu valor; letra B, 80% do seu valor; letra C, 50% do seu valor; e letra D, 90% do seu valor. A alternativa correta é a letra B. Marca a letra B, 80% do seu valor. Aqui as alternativas: A está errada, a C está errada e a D está errada. Correta é 80% do seu valor. Vamos à próxima questão. Questão 14. As placas de sinalização, quanto à sua função, classifica-se em:
Letra A, de regulamentação, advertência e indicação. Letra B, de regulamentação, semafórica e indicação. Letra C, de regulamentação, semafórica e advertência. Letra D, de serviços auxiliares, advertência e faixa de proteção para pedestres. A alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. De regulamentação, advertência e indicação. Isso aqui é quanto à sua função. É a classificação quanto à função. Classifica-se em regulamentação, advertência e indicação. Essas placas também de regulamentação, advertência e indicação são chamadas de sinalização vertical. Vamos à próxima questão. Vamos agora começar questões sobre normas de circulação. Questão 15. Assinale na folha de respostas a alternativa correta. Letra A. Além do instrutor, o aprendiz poderá ter mais dois acompanhantes durante a aula no veículo. Letra B. Ao ser ultrapassado, o condutor deverá acelerar a velocidade do seu veículo. Letra C. Qualquer veículo poderá ter modificadas suas características sem autorização do diretor do DETRAN. E letra D, o pedestre tem prioridade de passagem em qualquer situação. A alternativa correta é a letra. Pode pausar o vídeo, querendo tempo. É a alternativa D. Marque a alternativa D. O pedestre tem prioridade de passagem em qualquer situação. Veja que é a alternativa correta. Por aqui, vemos que a letra A está errada. A letra B também está errada também. O condutor deverá acelerar a velocidade. Está totalmente errada. Aqui também, voltando à letra A, tem mais de dois acompanhantes. Não pode ter mais de dois acompanhantes. Totalmente errada. A letra C, qualquer veículo poderá ter modificado as suas características. Sem autorização. Isso está errado também, sem autorização. E a alternativa D é a correta. O pedestre tem prioridade de passagem em qualquer situação. Eu já vi alguém dizendo que em qualquer situação não, porque se tiver o sinal vermelho, ele não pode ultrapassar. Mas, mesmo com o sinal vermelho, se um pedestre estiver passando, é obrigatório o motorista. Ele parar ou diminuir a velocidade para aquele pedestre passar. Então, a alternativa correta aqui, mesmo por eliminação, seria a mesma letra D. Então, vamos agora para a próxima questão. Questão 16. Dirigir com apenas uma das mãos é: letra A, permitido quando o condutor faz sinais de braço ou mudanças de marchas. Letra B, proibido em qualquer situação. Letra C, proibido apenas para condutores recém-habilitados. Letra D, permitido quando o condutor já tem experiência. A alternativa correta é a letra. Letra A, marque a letra A. Permitido quando o condutor faz sinais de braço ou mudanças de marcha. Vamos à próxima questão. Questão 17. O pedestre tem preferência no trânsito? Letra A. Em qualquer situação. Letra B. Somente quando a luz vermelha do semáforo para os veículos estiver acesa. Letra C. Somente quando for idoso. Letra D. Somente quando está na faixa de segurança.
alternativa correta é a letra A, marque a letra A em qualquer situação. Essa questão é uma questão que muita gente acha que está errada, mas segundo aqui as outras alternativas, a gente pode marcar ela por eliminação. Porque a letra B está totalmente errada. Somente quando a luz vermelha do semáforo para os veículos estiver acesa, está totalmente errada. Não é somente quando a luz estiver acesa. Somente quando for idoso também não. E letra D, somente quando está na faixa de segurança, também não. Sempre que a palavra aparecer somente ou apenas, ok, somente, letra B, letra C, somente, de novo, letra D, somente também, ou apenas, aquela palavra apenas quando a luz vermelha, apenas quando foi idoso, geralmente a palavra somente e apenas deixa as alternativas erradas. Então, a alternativa correta é a letra A em qualquer situação. Vamos à próxima questão. Questão 18. Dirigindo um veículo, ao se aproximar de um cruzamento com um sinal luminoso, você observa que a luz vermelha está acesa. Neste caso, você deve, letra A, aumentar a velocidade do veículo e passar. Letra B, diminuir a velocidade e parar o veículo. Letra C, diminuir a velocidade do veículo e passar. E letra D, observar o tráfego dos veículos e passar. A alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. A alternativa correta, diminuir a velocidade e parar o veículo. Quando se aproximar, o veículo se aproximar de um cruzamento com sinal luminoso. E observar que a luz vermelha está acesa. Neste caso, ele tem que diminuir a velocidade e parar o veículo. Vamos à próxima questão. Aqui, complementando a questão, aumentar a velocidade está totalmente errado. Diminui também a velocidade, também. Aqui está correto diminuir a velocidade, mas o erro aqui está em passar. Não é passar, é parar. E aqui também está correto observar o tráfego dos veículos, mas passar também está errado. Porque não vai passar no sinal luminoso aceso. Vamos à próxima questão. Questão 19. Ao se aproximar de um cruzamento, uma forma segura de agir é: letra A, manter a mesma velocidade. Letra B, aumentar a velocidade. Letra C, reduzir a velocidade. E letra D, parar o veículo. A alternativa é a correta é a letra C. Marca a letra C. Reduzir a velocidade quando se aproxima de um cruzamento. É a forma correta e segura. A letra A, manter a mesma velocidade, está errada. Não é manter a mesma velocidade. Está totalmente errada aqui. Aumentar também, ainda é alternativa, ainda errada também. Mais errada ainda do que manter a mesma velocidade, aumentar. E parar também o veículo também não pode parar. É reduzir a velocidade. É a correta. Vamos à próxima questão. Vamos agora iniciar questões de placa de sinalização. Questão 20. Diante da placa, que temos a placa R6A. Você entende que é proibido. Letra A, seguir em frente ou entrar na rua ou área restringida. Letra B, dar meia volta ou retornar. Letra C, estacionar no trecho abrangido pela restrição. Letra D, parar ainda aqui para operação de embarque e desembarque por curto espaço de tempo. A alternativa correta é a letra
É a letra C. Aqui fala proibido. Você entende que é proibido. Olha, veja a pergunta aqui, que é proibido. Então é proibido estacionar no trecho abrangido pela restrição. Essa é a alternativa correta. A letra A, seguir em frente. Está errado. Vou entrar na rua. Letra B, dar meia volta e retornar também. Totalmente errada. Parar, ainda que para a operação de embarque e desembarque por curto espaço de tempo. Isso também está errado. Aqui a alternativa correta é proibido estacionar. Veja que aqui tem um sinal de proibição e está proibindo o estacionamento. Vamos à próxima questão. Questão 21. Diante da placa SC6C. Você entende que aqui é a placa. Letra A, pode estacionar seu veículo no trecho regulamentado. Letra B, é proibida a circulação de veículos especiais. Letra C, é proibido estacionar no trecho abrangido pela restrição, podendo ocorrer paradas breves. Letra D, é proibido parar e estacionar, ainda que para a operação de embarque e desembarque por curto espaço de tempo. A alternativa aqui é correta, é a letra D, marca a letra D. É proibido parar e estacionar. Veja que tem duas proibições. Tem uma assim e outra formando um X. Ela proíbe tanto parar como estacionar. E ainda que para operação de embarque e desembarque por curto espaço de tempo. Mesmo que seja para curto espaço de tempo, para operação de embarque e desembarque, mas está proibido de parar ou estacionar. Vamos à próxima questão. Questão 22. Diante da placa, aqui temos a placa R8. Você entende que é? Letra A, proibido mudar de faixa de trânsito. Letra B, proibido a manobra de ultrapassagem no trecho regulamentado. Letra C, proibida a circulação de bicicleta na área ou via sinalizada. Letra D, proibida a entrada ou passagem de veículos de carga na área ou via sinalizada. A alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Proibida a mudança de faixa de trânsito. Veja que a placa está indicando uma proibição de faixa de trânsito. Não pode mudar de faixa de trânsito. Então, proibida a mudar de faixa de trânsito. Aqui a letra B, proibida manobra de ultrapassagem. Está errada. Não tem nada a ver. Também proibir circulação de bicicletas. Aqui não tem nada a ver. Não tem nem na placa não tem nenhuma bicicleta aí para estar mostrando proibição de bicicletas. Proibida a entrada ou passagem de veículos de carga também. Não tem nenhum veículo de carga aqui na placa. Totalmente errada. Vamos à próxima questão. Questão 23. Diante da placa. Aqui temos a placa. A38. Você entende que só passam veículos com letra A, largura até o limite máximo indicado na placa. Letra B, altura até o limite indicado na placa. Letra C, comprimento até o limite indicado na placa. E letra D, largura até o limite indicado, limite mínimo indicado na placa. Veja a questão, veja a placa e marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra. A alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Largura até o limite máximo indicado na placa. O limite máximo é 3 metros. Então, é a largura. Geralmente, quando vocês vê questões sobre largura, essas setinhas aqui, elas estão na horizontal. Agora tenha cuidado também que pode aparecer questões falando sobre comprimento, que também está também na horizontal, mas aqui é sobre largura.
Uma dica que eu dou também é sobre a altura. A altura, essa setazinha aqui, preta, de lado, dos lados, fica na vertical. Fica um em cima e outro embaixo. Aí tá falando de altura. Mas quando tá aqui na horizontal, fala-se de largura. Vamos à próxima questão. Questão 24. Diante da placa, aqui temos a placa A40. Você entende que existe, letra A, adiante um cruzamento rodoviário em nível com barreira. Letra B, uma barreira com passagem para veículos de tração animal. Letra C, uma barreira com passagem liberada apenas para pedestres. Letra D, um bloqueio de pista. A alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Adiante um cruzamento rodoviário em nível com barreira. É a alternativa correta. Letra B, aqui está falando veículo de tração animal, está totalmente errado. Para pedestre também, apenas para pedestre. Também está errado. E o bloqueio de pista também totalmente errado. É bloqueio de pista. Vamos à próxima questão. Questão 25. Diante da placa, aqui temos a placa A41. Você entende que existe um cruzamento? Letra A, com linhas de bonde. Letra B, em X. Letra C, com barreira. Letra D, com linha férrea. A alternativa correta é a letra. É a letra D. Marca a letra D. Com linha férrea. Sempre que você observar essa placa, existe um cruzamento com linha férrea. Você está passando perto de uma linha férrea. Vai cruzar uma linha férrea. Aqui, cuidado aqui na letra B, em X. Isso aqui é uma pegadinha, tá? Porque a placa forma um X, não vá marcar em X. E está totalmente errado. Aqui é uma pegadinha. Cuidado. A linha A também, a alternativa A, linha de bonde também está errada, não tem nenhum bonde aqui. Com barreira também está errado também. Alternativa correta é a letra D. Vamos à próxima questão. Vamos iniciar agora questões sobre infrações de trânsito. Questão 26. Não é equipamento obrigatório de um veículo. Letra A, para-choques dianteiro. Letra B, aparelho retrovisor interno. Letra C, freios de estacionamento. Letra D, pala interna de proteção contra o sol para o passageiro. A alternativa correta é a letra. É a letra D. Pala interna de proteção contra o sol para o passageiro. Isso aqui é a alternativa que não é equipamento, não é equipamento obrigatório. Os outros é obrigatório. A letra A é obrigatório, para-choque dianteiro é obrigatório. Letra B, espelho retrovisor interno também é obrigatório. Freio de estacionamento, ele também é obrigatório. E a pala interna de proteção contra o sol para o motorista. Aqui está falando para o passageiro. Por isso que essa questão aqui está errada. Não é obrigatório. Vamos à próxima questão. Questão 27. Os para-choques dianteiro e traseiro dos veículos são equipamentos. Letra A, opcionais que as fábricas colocam para o veículo ficar com melhor aparência. Letra B, obrigatórios, cuja falta constitui infração grave por passivo de multa e retenção do veículo para regularização. Letra C, de segurança do veículo sem obrigatoriedade de uso. Letra D, obrigatórios, cuja falta acarretará apenas advertência verbal ao condutor de veículo. Veja a questão, marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. São equipamentos obrigatórios cuja falta constitui infração grave
passivo de multa e retenção do veículo para regularização. Então, são equipamentos obrigatórios. É o para-choque dianteiro e traseiro. Aqui opcionais está errado, não é opcionais, é obrigatório. Também de segurança do veículo, sem obrigatoriedade também está errado. De segurança de veículo, sim. Agora, sem obrigatoriedade de uso é que está errado. Aqui acarretará apenas a advertência verbal. Está também totalmente errado. Vamos à próxima questão. Questão 21. Os limpadores de para-brisa são equipamentos. Letra A. Destinado a melhorar a estética do veículo. Letra B. Operacionais para melhorar a estabilidade do veículo. Letra C. Acessórios cuja falta acarreta pena de multa e retenção do veículo para regularização. Letra D. Obrigatórios cuja falta ou não uso acarreta pena de multa e retenção do veículo para regularização. A alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. São obrigatórios cuja falta ou não uso acarreta pena de multa e retenção do veículo para regularização. Cuidado não cair na pegadinha da letra C, que fala que cuja falta carregará multa. Aí fala acessórios. Aqui não é acessório, é obrigatório. Cuidado. Aqui também para melhorar a estabilidade do veículo também não vai melhorar a estabilidade. Melhorar a estabilidade não. Nem melhorar a estética também. A alternativa correta é a letra D. Vamos à próxima questão. Questão 29. A falta de lanternas, indicadoras de direção, dianteiras de cu âmbar, aliás, desculpe, e traseira de cu âmbar ou vermelha é infração. Letra A. Punível com advertência verbal somente se o veículo estiver circulando na estrada. Letra B. Punível somente com multa. Letra C. Punível com multa e retenção do veículo para regularização. Letra D. Não punível com multa, pois o condutor não é culpado. Veja a questão e marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Punível com multa e retenção do veículo para regularização. Essa é a alternativa correta. Aqui a letra A, punível com a advertência verbal. Está errado. A letra B, punir somente com multa também. Somente com multa está errado. E não punível com multa também está errado, pois o condutor não é culpado. Não tem nada a ver. Está tudo errado aqui. Vamos à questão número 30. Qual alternativa não corresponde a uma medida administrativa a qual fica sujeito um condutor ao cometer uma infração? Letra A. Retenção do veículo. Letra B. Remoção do veículo. Letra C. Recolhimento da Carteira Nacional de Habilitação. Letra D. Apreensão e inutilização da Carteira Nacional de Habilitação. Veja a questão e marque uma das alternativas. E vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. A apreensão e inutilização da Carteira Nacional de Habilitação, que é a CNH. Isso aqui não corresponde. Veja que a pergunta é alternativa que não corresponde. É uma medida administrativa. Aqui, medida administrativa. Uma dica que eu dou sempre que falar questões que falar medida administrativa é que todas as medidas administrativas começam com letra R.
Veja aqui, retenção do veículo, começou com letra R aqui, ó. Essa é uma medida administrativa. Também a remoção também de veículos, também começou com letra R, também medida administrativa. Recolhimento da carteira nacional de habilitação também, começou com letra R. Toda vez que aparecer a letra R aqui nas alternativas, se refere à medida administrativa. Mas aqui no caso não corresponde. Então, aqui não corresponde. Aqui não é medida administrativa. Tem a letra D. Vamos à próxima questão. Questões de meio ambiente e cidadania. Questão 31. O controle da emissão dos ruídos do motor é obrigatório para: letra A, a frota de tráfego intenso apenas; letra B, todos os veículos automotores; letra C, os automotores e caminhões apenas; letra D, as motocicletas apenas. A alternativa correta é a letra B, marque a letra B, todos os veículos automotores. O controle de emissão de ruídos do motor é obrigatório para todos os veículos automotores. Letra A, frota de tráfego intenso apenas. Geralmente, toda alternativa que tiver a palavra apenas, geralmente está errada. A letra A tem apenas. A letra C também, apenas aqui, ó. Letra D, apenas. Motocicletas apenas. Todas elas estão erradas. Vamos à próxima questão. Complementando, também pode, muitas questões coloca a palavra somente ou exclusivamente. Outras vezes bota apenas, como está aqui. Mas se você vê somente, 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 então apenas, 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 então já pode descartar estas alternativas. Vamos à próxima questão. Questão 32. O trânsito em condições seguras é um direito. Letra A, de todos; letra B, dos motoristas apenas; letra C, dos pedestres apenas; letra D, dos motoristas de transporte coletivo apenas. A alternativa correta é a letra A, de todos. Veja como a questão anterior também aparecia a palavra apenas aqui. Letra B também, a letra C, dos pedestres apenas, dos motoristas apenas. É como eu falei antes, sempre que aparecer a palavra apenas repetidas várias vezes, torna as alternativas incorretas. Esta é uma dica. Uma dica: quando vocês veem essas palavras se repetindo, pode ser também a palavra somente, também, só dos motoristas somente, dos pedestres somente. Aqui aparecendo a palavra somente ou apenas ou exclusivamente, são palavras que tornam a alternativa errada. Vamos à próxima questão. Questão 33. O trânsito em condições seguras é dever, letra A, das prefeituras municipais apenas; letra B, do CONTRAN, que é o Conselho Nacional de Trânsito apenas; letra C, do DETRAN, Departamento Estadual de Trânsito apenas; letra D, dos órgãos e entidades que compõem o Sistema Nacional de Trânsito. A alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Dos órgãos e entidades que compõem o Sistema Nacional de Trânsito. O trânsito em condições seguras é dever. Então, a alternativa correta é a letra D. Veja que as alternativas anteriores aparece a palavra apenas, das prefeituras municipais apenas, já pode descartar. Letra B, do CONTRAN, de trânsito aqui, ó, que é o Conselho Nacional de Trânsito apenas. Veja que aparece apenas. Se aparecer apenas, somente, aqui já tá errado. DETRAN, Departamento Estadual de Trânsito apenas. A única que não tem a palavra apenas é a letra D, que é a alternativa correta. Vamos à próxima questão. Questão 34. A responsabilidade pelos danos físicos ou materiais causados a um cidadão por erro ou omissão na sinalização de uma via pode ser atribuídos:
Letra A, o CONTRAN, que é o Conselho Nacional de Trânsito. Letra B, ao órgão entidade com jurisdição sobre a via. Letra C, ao DENATRAN, que é o Departamento Nacional de Trânsito. E a letra D, a polícia ou a brigada militar. A alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Ao órgão entidade com jurisdição sobre a via. Essa é a alternativa correta. As outras alternativas estão totalmente erradas. Letra D, polícia ou brigada militar, totalmente errada. DENATRAN também, Departamento Nacional de Trânsito, também não. E o CONTRAN também, Conselho Nacional de Trânsito, é o que faz as leis, que é o CONTRAN, também nesse caso não é ela. Cuidado no marcar o CONTRAN. A alternativa correta é a letra B. Vamos à próxima questão. Vamos agora começar questões de mecânica básica. Questão 35. A bateria do veículo é responsável pelo funcionamento. Letra A, da suspensão. Letra B, da embreagem. Letra C, do pedal de freio. Letra D, de equipamentos elétricos do veículo. A alternativa correta é a letra D, esta é a alternativa correta, de equipamento elétrico do veículo. Ele já falou em elétrico, a bateria. Aqui, suspensão, não tem nada a ver com suspensão. Suspensão é as molas, amortecedores. Embreagem também não tem nada a ver. Embreagem serve para passar as marchas. Do pedal de freio também não, que aqui é para frear o carro, o automóvel, o veículo. É a alternativa D, equipamentos elétricos do veículo. Vamos à próxima questão. Questão 36. O alternador dínamo é o responsável por: letra A, gerar potência para o motor. Letra B, acumular energia dissipada no motor. Letra C, fazer funcionar o rádio do veículo. Letra D, gerar carga suficiente para manter a bateria carregada. A alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. É gerar carga suficiente para manter a bateria carregada. Essa é a função do dínamo, do alternador. Aqui, gerar potência do motor. Quem gera potência do motor não é o alternador, e sim as marchas, é que vai gerar a potência. Acumular energia aqui dissipada no motor também não. Não vai acumular. E aqui, ó, no motor não existe essa energia dissipada no motor e acumular. Fazer funcionar o rádio do veículo, ele também quem faz é a bateria. Mas, no caso aqui, está falando do alternador e dínamo. A alternativa correta é gerar carga suficiente para manter a bateria carregada. Vamos à próxima questão. Questão 37, a bobina, as velas e o distribuidor. Letra A, geram carga suficiente para manter a bateria carregada. Letra B, fazem funcionar os equipamentos elétricos do veículo. Letra C, criam a centelha necessária para a explosão da mistura de ar e combustível. Letra D, geram potência para o motor. A alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Criam a centelha necessária para a explosão da mistura de ar com e combustível. É a bobina, vela e distribuidor. Essas três peças do motor é quem vai criar a centelha necessária para a explosão e mistura de ar e combustível. Cuidado no marcar, gera carga suficiente para manter a bateria carregada, que está errada a letra A. Fazer funcionar os equipamentos elétricos do veículo também. Quem vai fazer funcionar é a bateria. E letra D, geram potência para o motor. Também está totalmente errado. Quem gera potência para o motor são as marchas. Vamos à próxima questão. Vamos agora à questão de medicina de trânsito, que é também chamada de primeiros socorros.
Questão 38. Que atitude deve-se tomar quando alguém que sofreu acidente e necessita de socorro e é portador do vírus da AIDS? Letra A. Deixar de prestar socorro à vítima, pois há, neste caso, obrigatoriedade. Letra B. Chamar o resgate apenas. Letra C. Prestar socorro à vítima com as devidas precauções. Letra D. Ignorar a vítima, pois ela tem pouca resistência. Alternativa correta é a letra. Alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Prestar socorro à vítima com as devidas precauções. Essa é a alternativa correta daquele que é portador do vírus da AIDS. É a alternativa correta. Aqui chamar o resgate apenas, ó, a palavra apenas aqui, está aparecendo aqui apenas, está errado. Deixar de prestar socorro à vítima também totalmente errado, não é para deixar de prestar socorro. E aqui por último, ignorar a vítima também, pois ela tem pouca resistência, não devemos ignorar, temos que prestar socorro, está errado ignorar. E vamos à próxima questão. Questão 39. Qual das atitudes abaixo é a correta? Quando precisamos, por meio de próprios, transportar uma vítima que está gritando de dor. Letra A. Deitá-la rapidamente no banco de trás do veículo. Letra B. Jamais deitá-la, pois poderá desfalecer. Letra C. Acionar a buzina e dirigir em alta velocidade. Letra D. Imobilizar a vítima antes do transporte. Veja a questão, marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. Imobilizar a vítima antes do transporte. Essa é a alternativa correta. Aqui, deitar rapidamente no banco de trás está errado. Não devemos fazer isso. Jamais deitá-la também, pois poderá desfalecer também. Essa aqui também está errada. E acionar a buzina e dirigir a alta velocidade. Totalmente errada. A alternativa correta é a letra D, imobilizar a vítima antes do transporte. E vamos para a próxima questão. Questão 40 e a última deste simulado. Quando há sinais claros que a vítima não tem respiração ou pulsação e não há mais tempo a perder, o que fazer? Letra A. Remover a vítima imediatamente, sem se preocupar com mais nada, levando para o hospital. Letra B. Virar a vítima de bruços e tentar comprimir suas costas. Letra C. Colocar a vítima de costas sobre uma superfície rígida ou no chão e iniciar as manobras de reanimação. Letra D. Iniciar imediatamente a manobra de reanimação, esteja como estiver a vítima. A alternativa correta é a letra. Pode pausar o vídeo querendo tempo. É a letra C. Marca a letra C. Colocar a vítima de costas sobre uma superfície rígida ou no chão para iniciar as manobras de reanimação. Aqui a alternativa A está errada. Remover a vítima imediatamente, sem se preocupar com mais nada, torna a alternativa errada. Virar de bruços e tentar comprimir suas costas também está errado. Comprimir suas costas. Aqui, iniciar imediatamente essa manobra de reanimação, esteja como estiver a vítima, também está errado. E aqui terminamos mais um simulado de 40 questões. Inscreva-se no canal. Ative o sininho de notificação para receber os novos vídeos. E se gostou do vídeo, dê um like. Obrigado. Até amanhã. E fique com Deus, todos vocês.